Oi meninas, tudo bem? Gente, hoje eu tô muito feliz porque são meus primeiros 100 inscritos no canal. Eu tô muito feliz porque tem muita menina bonita inscrita no meu canal, muita mulher bonita. E eu tô muito feliz de vocês estarem me acompanhando esse tempo. Meninas, muito obrigada mesmo. Beijão, gente. Então, né, vamos lá, o assunto de hoje. Eu quero fazer uma resenha para vocês sobre minha máscara reconstrutora, tá? No momento eu só tô usando um tipo de máscara reconstrutora, que foi a que eu comprei em junho, tá? Que eu fiz o vídeo das comprinhas para vocês e mostrei ela, que é essa daqui da Aquaflora, ó. Aquaflora reconstrutora, tá? Ela tem queratina, complexo ativo de aminoácidos também. Tá escrito aqui: restauração e recuperação dos fios ressecados, né? É pra mim mesma. Então, meninas, o que eu tenho a falar dela? Eu fiquei com medo, né? Porque todas as meninas falam que máscara reconstrutora tende a deixar o cabelo duro. Não duro assim, uma palha, entendeu? Mas não deixa aquele cabelo macio, molinho, como deixa uma Então, hidratação. É, eu comprei, eu fiquei um pouco assim, receosa, né? Mas eu já conheço a Aquaflora, eu sei que é produto muito bom. Já usei shampoo, ampolinhas da Aquaflora, então eu confio nessa marca. Então eu resolvi procurar uma máscara reconstrutora dessa mesma marca. E escolhi essa. Ela tem 250 gramas, tá? Dá pra usar bem. Olha quanto eu já usei. Tá? É, tá quase na metade do pote, né? Eu uso toda semana. O que eu tenho que de bom para falar ela dela, gente? Não, assim, não pesou no meu cabelo. Eu pensei que ia pesar, dar uma endurecida, assim, ficar um cabelo sem movimento, sem vida. Não aconteceu isso, tá? Realmente não aconteceu isso. Porém, que eu percebi, quando meu cabelo tá aquela bucha só com shampoo, né? Esperando a hidratação. Quando eu passo uma hidratação comum, outro tipo de hidratação. Quando eu passo o creme no cabelo, depois do shampoo, ele desmancha, entendeu? Ele desembaraça, fica bem gostoso. Essa não. Se o seu cabelo tá aquela bucha depois do shampoo, você passa ela na esperança de desmanchar o cabelo, ela não Então, vai se desmanchar. Você vai manchar. passando ela, vai fazendo massagem pro cabelo melhorar, tá? Mas ela é aquela máscara que no banho o seu cabelo não vai desmanchar, seu cabelo não vai ficar bem gostosinho no banho, não. Ele vai ficar durinho, só na hora que você estiver passando ele, vai parecer que não tá resolvendo. Porque ele não vai desmanchar. Mas isso não é problema, né? O melhor é o resultado depois da lavagem, né? Quando ele já tá seco. Que foi que é esse resultado, gente. Eu usei ele da última vez, tá? Ponto super positivo. O cabelo fica alinhado, não fica aquele frizz, aqueles cabelinhos, sabe? Ralinho assim, tudo voando. Não fica assim, tá bom, gente? Ai, desculpa. Fica bem alinhado o cabelo, né? Que ele promete reconstruir. E é isso que eu espero. Eu não senti nada assim tão demais no meu cabelo. Nossa, ele ficou super forte depois dessa reconstrução. Ele continua fraco, tá? Porém, mais alinhado, mais controlado. E é isso que eu tenho para falar de bom dele. O resto é característica. Cheirinho adocicado, é bem adocicado mesmo, cheirinho. É gostoso, porém, depois da lavagem, ele não fica no cabelo muito, tá? Fica bem pouquinho no cabelo, no outro dia já saiu o cheiro do cabelo, então é só aqui mesmo que ele é cheiroso. Ele é bem concentrado também, tá, meninas? Bem concentrado. Ele não rende muito. Você precisa passar um pouquinho mais pra se parece que pra sentir que o seu cabelo absorveu. Eu não sei, eu tenho essa, entendeu? Eu não costumo economizar muito no creme, no cabelo. Então esse daqui principalmente, se eu passo um pouco, parece que não rende no cabelo, tem que passar um pouco mais em comparação com as outras máscaras que eu uso. E, gente, é isso. Eu espero que esteja tratando realmente de reconstruir meu cabelo. É só isso que eu espero dele. Pra brilho, pra maciez, eu uso outro tipo de produto, tá bom, meninas? Então, é isso que eu tenho pra falar deles. Eu recomendo, se você quer fazer reconstrução do seu cabelo, você sabe que não é pra amaciar, não é pra dar brilho, é pra reconstruir, eu recomendo ele. Se você quer outra função no seu cabelo, então compre outra máscara, tá, meninas? Mas essa, pra quem quer reconstruir, é a minha dica de hoje, tá? Meninas, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Tchau, tchau, até a próxima.